Ah, a Tiffany é corajosa lá. Que caiu? Que caiu? Meu telefone. Celular. Celular. Ismael, escucha tu madre. Claro bien. Ya me tienes harta, Ismael. Esto haces siempre cuando hay gente, ¿no es cierto? Ahí sí ya. I fucking love chocolate milk. Do jeito que hoje eu tô zangado aqui pra me quebrar uma mesa, é bem fácil.